Olá, confira os destaques da sessão ordinária desta terça-feira, dia 7 de julho. Os vereadores aprovaram dois projetos de lei, um de resolução legislativa e outro projeto de lei. Esse projeto de resolução legislativa trata da suspensão do recesso parlamentar em épocas de pandemia. Deste modo, o recesso que iniciaria agora no dia 16 de julho está suspenso. O outro projeto, este de lei, de autoria do vereador Ademar Possobon, inclui no calendário oficial do município aqui de Santa Maria o evento Bateraço. Continue acompanhando os destaques da sessão e também das notícias aqui da Câmara de Vereadores no nosso site e nas redes sociais da Câmara de Vereadores e também no canal 18.2.